Vai começar o jogo no estádio Serra Dourada. Apita o árbitro, a bola rola. Passando a bola no campo intermediário, o Walter na boca do gol, fecha Rossi. Ednei cobra o arremesso na grande área, a bola passa, olha o chute, olha a bomba do Rossi. Retomada de jogo é Marcão, virou pro Walter, tirou a zaga, insiste o Marcão, Walter pro gol. Lateralmente, jogo encostado ali o Felipe Macedo, lançamento longo do Felipe Macedo, buscou o Walter na boca do gol, marcou, de carrinho, gol! Ajeitou no peito o Rossi, pra lá, pra cá, clareou, limpou, cruzou, passou, fechou o ataque, chegou o Senna, dispara, chapa de pé, bate na zaga, ficou, foi Ednei, Rossi, toca no gol, Marcão, toca a bola. Super sabor. Rafael Silva penetrou, perigo, cruzou. Boca do gol. Como agora vai atrás da jogada ali o Adriano, sobra que pertence ao Felipe, aí Felipe, setor esquerdo, Ricardinho, boca do gol, a bola passa, beleza, acionando ali o Senna, bola comprida, com o Rossi, demorou, o goleiro saiu, tirou na cabeça, perigoso, setor esquerdo Felipe, saiu fora da grande área, recuada a bola para o Richardson, setor direito agora Cametá, boca do gol, Ceará, uma chance. Joga com o jogador menos. E o Goiás chega por pouco, muito pouco mesmo. Não chega ao segundo gol. Exatamente aos 5 minutos do segundo tempo. Goiás bola. Ednei chutou para o gol, a bomba! Fez curva a bola. Na retomada de jogo, Juninho tabelando agora. Setor esquerdo, Patrick, Juninho, boca do gol, a bola passa, fica com Daniel Carvalho, chuta pro gol, tira o goleiro, rebatida a bola, na cabeça e gol! E gol! É do Goiás, e ele levanta a bola, ele entra pra marcar, tava lá o Léo, rolando a bola para o Gamário, e cumpridor para o Carlos Eduardo, penetrou! 35 minutos passados no segundo tempo. Olha a expectativa, olha o Ednei, bateu, a bola vai embora. E avança agora o Felipe, vai na grande área, limpou, clareou, chutou, Márcio defendeu. Ataque do Goiás na grande área, Léo Gamalho, virou, tirou a zaga, ficou com o Daniel Carvalho, setor esquerdo agora Patrick, olha a chance do Goiás. 0 para o Goiás, o Oeste limpou, a primeira, a segunda vez, chutou, o Márcio é batido.